aqui conosco o CEO da Agroneri, o Rômulo Neri, que vai falar sobre a empresa dele, sobre franquia de projetos de irrigação, e essa, o trabalho dele acaba de ser reconhecido pela União Acadêmica de Oxford. Antes da gente começar a conversa, eu vou exibir uma reportagem preparada pelo nosso companheiro Adriano Faleiros. Que fala dessa premiação. O CEO e fundador da Agroneri Sistemas de Irrigação, Rômulo José Neri, foi recebido na União Acadêmica de Oxford, na Inglaterra, pelo diretor do grupo EBA Oxford, Ivan Savov. A Academia de Oxford é uma instituição de prestígio dedicada a promover a excelência em educação, pesquisa e network profissional. Comprometida com a troca global de conhecimento e desenvolvimento de soluções inovadoras, a academia sedia encontros e programas que reúnem os principais especialistas, executivos e acadêmicos de diversas áreas. O objetivo é promover a integração e desenvolvimento empresarial no século XXI. A Agronel Sistemas de Irrigação, empresa parceira do Canal do Boi, é a maior franquia de irrigação do Brasil. A empresa promove o desenvolvimento de toda a cadeia produtiva, enfatizando a eficiência, a gestão da água, sustentabilidade, produtividade e visibilidade econômica. Em reconhecimento às suas destacadas conquistas e iniciativas, Romulo Neri foi agraciado com o prêmio de melhor empresa e gestor do ano, além de ter sido iniciado na União Acadêmica de Oxford. Parabéns. Parabéns a você, sua empresa. E eu tenho a, a, a informação, queria que você confirmasse: você foi o único brasileiro a ter acesso à União Acadêmica de Oxford, é isso mesmo? Sim, eu sou o primeiro desde a da criação da, da União Acadêmica de Oxford, Zaidan. É, é uma instituição renomada que visa né, é, dar prestígio a renomados destaques globais que fazem a diferença significativa no mundo global, no cenário global, em diversas áreas. Né? É, eu tenho o orgulho e o mérito para nós brasileiros de ser o primeiro engenheiro agrônomo a ser premiado e se, ser a, aceito como membro da União Acadêmica de Oxford. Que bom. Eu tenho aqui alguns dados que eu quero passar para o nosso público, dados da Agroneri, que foi fundada há 14 anos. 14 Exatamente. anos atrás foi fundada a Agroneri e que agora ela já é considerada a maior franquia de irrigação do Brasil. E eu soube agora há pouco, pelo Rômulo, que não é só do Brasil, fora também. Mas vamos continuar a, a mais dados. São projetos de irrigação que estão em 14 estados brasileiros tem negócios no Paraguai, Uruguai, Colômbia e até na Europa, na França. Ela tem sede em, no interior de Mato Grosso do Sul e em breve a sede migrará para a capital, Campo Grande. A Agroneri é especialista em sistemas de irrigação sustentável. Como é que é essa franquia da Agroneri, Zaidan? É um sonho. A Agroneri, ela leva o sobrenome Romulo Neri, né? É um sonho sonhado em 2012. E após 10 anos de maturação, esse sonho está tomando realidade em proporção global. É, com muito trabalho árduo, muita seriedade, pautada nos nossos pilares de valores, Aidan. Hoje, nós conseguimos é, elevar o nível da prestação de serviço ao produtor rural, para que aumente sim a rentabilidade, tirando o déficit com eficiência e cuidado, com o maior bem que a humanidade tem, ainda, que é a água. Então a, a proposta da franquia Agroneri é sim se tornar referência mundial e levar um serviço de qualidade ao nosso produtor rural. Estamos hoje expandindo numa velocidade muito satisfatória, até um pouco além do que a gente tá, esperava, tinha projetado. É, Estamos aí hoje com mais de 1.500 pessoas interessadas na nossa franquia no 1. Brasil. 1.500? 1.500 pessoas interessadas. São hoje. quantas franquias hoje? Hoje nós estamos com 12, 12 unidades já em implantação, tem algumas já implantadas e algumas em fase de implantação. Por exemplo, Sorriso Mato Grosso, Goianésia no Goiás, Uberlândia e Uberaba a gente recebe segunda-feira para um treinamento de franqueados. Né? Estamos com negociações para o Estado do... Palmas, Tocantins, Pará, Minas Gerais, enfim, Zaidan. São 1.500 pessoas querendo comprar em todos os estados brasileiros. 1.500 é, é, é empreendedores individuais Sim. que poderão ter o, o nome Agroneri nos no, no seus estabelecimentos. É assim que vai funcionar? Exatamente. Tem Zaidan. espaço para isso tudo? Temos espaço, porque hoje o Brasil ele tem uma demanda e. Brasil, Zaidan. É o maior play mundial para irrigação hoje no mundo. Os outros países, Europa, Ásia, Emirados Árabes, é, América do Norte, Estados Unidos, já estão com a sua capacidade irrigável, já irrigaram o que poderiam. Porque não tem a fonte? Porque não tem a fonte hídrica. Brasil tem fonte hídrica ainda para aumentar, Zaidan, até 200 milhões de hectares. Desses 200 milhões que é nossa capacidade, nós apenas estamos irrigando 8. 8 bilhões de hectares hoje no Brasil. São irrigados. São irrigados. É. Em, em vários estados brasileiros. No Brasil inteiro, exato. No Brasil inteiro. Então, e dá para aumentar? Temos 200. Até 200. E 20, temos 192 milhões para irrigar. Mas como é que é a autorização para se chegar até lá? Sim. Quais são é, os passos? Exato. Boa pergunta, Zaidan. É, essa estimativa de 200 milhões. É um relatório da Agência Nacional da Água, ANA, né? Ela que regulamenta e ela, e ela deu um relatório dizendo que a gente tem potencial para isso. Mas para irrigar, o produtor rural precisa de uma outorga do direito de uso da água, que é o que concede o direito dele utilizar essa água. Não é consumo, é utilização, porque ele, a, a irrigação não consome água, Zaidan. Ela apenas utiliza, ela coloca a água em seu ciclo natural. Qual a diferença? O uso e consumo? É. Uso, você retira a água, vamos supor, de um córrego natural, um rio, um córrego natural, é, supre o déficit da sua cultura, ela vai evapotranspirar, vai condensar e retornar em chuva para o mesmo córrego natural e, e etc. O teu consumo, quando você consome, é quando você pega uma água pura e. E cria um efluente que deixa ela não mais pura, impura. E aí você consumiu. Realmente, essa água vai precisar passar por um tratamento. A irrigação não faz isso. Ela apenas coloca a água em seu movimento natural. O João Pedro, nosso comentarista, sempre diz que a irrigação não é um problema, é solução. Perfeita frase, Zaidan. <laughs> é, e eu vou além, tá, Zaidan? Irrigação, segundo a ONU, Dentro até 2040, o mundo tem que aumentar 60% da produção de alimentos. E esse aumento, a única ferramenta e tecnologia disponível, com esses extremos climáticos vividos esse ano e previstos até 2027, a irrigação é a tecnologia que vai nos conseguir proporcionar o aumento da população mundial, Zaidan. A gente precisa produzir alimentos sustentáveis, de forma sustentáveis. Não fazendo mais desmatamento, e sim aumentando a, a, a produtividade por área. A ONU vai além e fala que do, até 2050, é, 80% de todo o alimento produzido mundialmente, Zaidan, será de áreas irrigadas. Até 2050, ou seja, 20 e poucos anos, 26 anos? Exatamente. Mas não precisa ter mais água para ser usada ou consumida nesses programas de irrigação? Não, Zaidan, não, não é. Porque a, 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 o volume de água não vai aumentar nos próximos 25 anos ou vai aumentar para que sejam utilizados, seja utilizado é. na irrigação. Zaidan, desde a história da criação do mundo, o volume hídrico de lá até hoje é o mesmo. A água é uma molécula que você não se perde, ela é recicla. Então, a molécula hídrica ninguém consegue destruir ela, né? Ela evapora, condensa e retorna em chuva. Ela é indestrutível. E com o volume de água global, a gente tem esse potencial de suporte humano de fazer essa irrigação, agora vírgula, Tazaidã, fazer uma irrigação eficiente. No Brasil, é, nós como empresa temos a concepção e temos esse cuidado. Somos uma das únicas que tem essa atenção. Existe um outro relatório, estudo, que se a gente melhorasse a eficiência aqui das áreas irrigadas hoje, Zaidan, nós conservamos água só dos sistemas que já estão irrigados, tá, Zaidan? A gente consegue irrigar mais 40% de água só com a água que está sendo desperdiçada de maneira errônea nos projetos já irrigados. Então, assim, é uma tecnologia fantástica e milenar. Foi nas margens do Rio Nilo a primeira irrigação. Da humanidade, mas ela tem que ser feita com muita ética e muito cuidado, com respeito e buscando a eficiência hídrica. Isso são pauta da minha empresa, isso é pauta da rede de franquias que nós estamos criando, ainda É o nosso aculturamento e é, está dentro do DNA da Gronel. E como é que o trabalho de vocês aqui no Brasil chegou à Europa? Nós vimos que vocês estão na França também e até a esse reconhecimento da União Acadêmica de Oxford, da Inglaterra. Zaidan, todos os números falados aqui, ONU, água, é, potencial de expansão de irrigação no Brasil, como que o Brasil vai é o grande player hoje para aumentar a é, produção de alimentos, alimentos sustentáveis, Zaidan, e também para áreas irrigadas, né? E o mundo, olha isso, a população humana cresce de forma exponencial. O crescimento de, de, da produção de alimentos, não. É, é um, dois, é mais lento. Então a gente precisa de tecnologias eficazes. Uma irrigação mal gerida, mal feita, com desperdício hídrico, não promovendo sim um aumento de produtividade ao produtor rural, não promovendo a sustentabilidade. É, isso causa dano ao meio ambiente, em vez de receber benefício, e ainda protocolar com sério risco de ter prejuízo. A Gronelli nasceu com paixão por essa tecnologia em 2010. É, eu ainda, no tempo da universidade, participei de diversos é, estudos de pesquisa, aonde eu verifiquei isso, Zaidan. Então eu fundei uma empresa que fosse capaz de fazer a coisa certa, correta, e não apenas uma venda predatória. De equipamentos e a Agronéria ela, ela passa a oferecer é, realmente resultado e, e a forma ética comercial que a gente atua a credibilidade de produtos nossos fornecidos de qualidade de serviços prestados ainda chamou a atenção do mundo é, tenho a plena convicção é, que seja que, que é isso é, porque existe muito desperdício, muita coisa mal feita, muita venda predatória, muitas empresas querendo lucro, lucro e lucro, não se preocupando com os outros aspectos que são fundamentais. Agora, você disse que é, estão na fila, para ter a franquia, 1.500 empresários. Vai dar um trabalho muito grande para você passar essas informações de forma que esses empresários, quando estiverem, Sim estabelecidos tenham também essa filosofia de trabalho. Não, Zaidan, na verdade assim, a Groneri, ela demorou 10 anos de maturidade para poder startar o plano de expansão. Quando nós startamos o plano de expansão, nós contratamos a melhor empresa de consultoria de franchise brasileira. Grupo Bittencourt de São Paulo, ela tem no know-how dela, como ela que desenvolveu a Cacau Show, por exemplo. A Agroneri está dentro do portfólio dessa empresa, então nós temos um modelo de negócio muito bem formatado. Né? Um franqueado, por, por exemplo, ele não, nem precisa ser um profissional da área da, das, agri, da, das agrícolas, Zaidan. Pode ser um investidor, porém, ele vai passar por um treinamento Agroneri, que é o nosso aculturamento. Fora isso, Zaidan, para a gente ter realmente um controle de qualidade de serviço prestado ao produtor rural, é, o nosso modelo de franquia é travado, é, travado em que todo projeto, recomendação agronômica, fica por conta da franqueadora e não do poder do franqueado. Então, nós vamos desenvolver cada projeto para cada produtor rural em qualquer parte do mundo e nós vamos dar a nossa recomendação agronômica e acompanhar a métrica de cada cliente. Isso cabe à franqueadora para a gente ter sim um padrão de qualidade. É. agora se tem 1.500 interessados é porque esse mercado deve crescer muito Zaidan já ouviu a, a expressão que é um oceano azul é, é exatamente explica para gente aí. oceano azul é, é Zaidan é um no termos business né, de, de investimentos é uma oportunidade onde você está navegando sozinho. então você olha para um lado olha para o outro e não enxerga né, o outro pescador você está pescando no Oceano Azul. É o negócio do futuro. A empresa que tiver responsabilidade de fazer uma irrigação sustentável. Uma irrigação bem manejada e sustentável, Zaidan, foi motivo da COP28 em Dubai, agora recente. Ela foi comprovado que ela mitiga os gases de efeito estufa, ela fixa mais carbono no solo, ela promove o bem para a sustentabilidade. Uma irrigação eficiente, tá, Zaidan? E é essa a nossa proposta. É nisso que o meu cabelo está começando a branquear, Zaidan, para manter esse padrão de qualidade. Sua empresa conta com quantos funcionários? Para conta de tudo isso, dessa demanda imensa? É. Zaidan, a parte de expansão, nós temos uma, uma, uma empresa que está filtrando todas essas leads, fazendo a qualificação, fazendo a parte de expansão nossa. Temos ali 12 funcionários envolvidos na parte de expansão. E na parte de campo, treina, treinamento de campo, fiscalização de obra, treinamento para como execução de uma obra correta. Nós temos ali mais um de 12 a 15 certinho, não lembro certo o nome. São muitos tipos de, de equipamentos para irrigação hoje no Brasil? São, ainda Ainda mais com o mercado China entrando. São. E muitos com qualidade. Que deixa, deixa a desejar. Você falou da China porque é, pensando na melhoria da pastagem com a irrigação. China que compra os, não, as nossas não, proteínas. Não, digo por produto chinês. Ah, vem da China? Eles, alguns sim, alguns sim. Cópia. O chinês copia e manda para nós. Infelizmente. os isso, equipamentos são importados. e Isso, Zaidan, depende muito da seriedade da empresa. Por exemplo, nós trabalhamos hoje com aspersor e automação, nível de automação com empresa americana. Então, nossos produtos na nossa rede, é, aspersão e automação americana, tubos e, e conexões diversos, nós estamos com, com a gigantesca é, Amanco, né, que hoje é uma multinacional que está dominando é, a nível mundial, e motobombas, VEG, Schneider. Então, nós estamos aí com. com com marcas muito renomadas, e já temos projeto para iniciar a nossa criação própria. Vocês vão projetar também equipamentos? É um grande projeto, é, que me chega a me entusiasmar. Né? É, a pretensão da Agroneri é a gente montar um sistema 100% Agroneri. Então, a vinda para Campo Grande, a migração para Campo Grande, é sim para ter um suporte maior para nossos franqueados, e para um futuro próximo aí a gente quem sabe colocar um parque fabril aqui. Puxa vida. Já adquiriu área? Já vou dar uma olhada. <laughs> Mas a sede está sendo transferida para Campo Grande. Sim, a Franqueadora a Agronéria está vindo para Campo Grande. Acredito que no começo de maio, de abril, de maio agora, nós já estamos definitivamente em Campo Grande, com muito orgulho, que eu adoro a capital morena. Que bom. Quais são as metas para esse ano? em termos de, de franqueadora? Zaidan, eu, a gente tem a meta da gente humana, mas Deus sempre está me presenteando e, acariciando, e, a, e me acariciando. Né? Uma empresa pautada, com valores bem sólidos, definidos, a gente conta com essa ajuda, que, que é sempre bem-vinda. A nossa meta é terminar 2024 com 50 unidades dentro do Brasil. Mais 50 franqueados? 50 unidades de franquias. Essa é a nossa meta. É, meta do nosso grupo de, de expansão, mas assim nós estamos em negociação com 23 unidades no Uruguai e fechar o Uruguai inteiro. Então, no Brasil, nossa meta é 50 unidades esse ano ainda. Tem alguma região que é mais propícia para irrigação? O Brasil inteiro é irrigado e, e tem déficit hídrico. Onde tem déficit hídrico, precisa de irrigação para garantir a safra desse produtor rural e dar retorno econômico para ele. Conversei com o Rômulo Neri, que é o CEO da Agroneri, empresa que acaba de ser reconhecida no cenário internacional também, como franqueadora de programas de irrigação. Foi um prazer te receber aqui. Prazer é todo mundo. Casa meu, é velho. sua. Venha obrigado, sempre. obrigado. É um prazer estar aqui, com a grande audiência do canal do Boi, do, do, do Mais Pecuária. É, Zaidan. Muito obrigado e com certeza gostaria de frequentar mais.